Chegou a hora de curtir a Superbike Brasil. Nesta semana, é a vez da Copa Honda CBR500R. A quarta etapa da temporada rolou no autódromo de Interlagos e a equipe do Moto Mais esteve lá. Durante os treinos classificatórios, Leonardo Tamburro, da equipe Honda Moto School de Talentos, impôs um ritmo forte desde o início e confirmou a quarta pole no ano. Ao seu lado, mais uma vez, seu companheiro de equipe, Renzo Ferreira, seguido por Lucas Desiró, da Alemão Pneus. Na quarta colocação, Luiz Bailey. E fechando os cinco primeiros a largar, Rodrigo Jantônio, da Servimoto Racing Team. Na primeira curva, todo mundo passou limpo, com Tamburro mantendo a liderança. A vida dele, porém, não foi fácil, com vários pilotos se revezando na troca de posições. Prova disso foi o bote dado por Renzo Ferreira por fora, ainda na primeira volta. Nem deu tempo para comemorar. Lucas Desiró atacou os dois pilotos e, numa manobra arrojada, pulou para a primeira posição. Ainda na segunda volta, uma imagem incrível da competitividade da categoria, com os quatro primeiros entrando juntos na reta principal. Lucas Desiró se segurou na frente, mas os ataques prosseguiram numa bonita disputa por posição. Mostrando por que é líder do campeonato, Leonardo Tamburro, em mais uma ultrapassagem incrível, deixou três competidores para trás na terceira volta e retomou o primeiro lugar. A seis voltas do fim, muito equilíbrio entre os pilotos, ao ponto de a diferença entre o líder e o oitavo colocado marcar 2,9 segundos. Na metade da prova, Tamburro conseguiu se distanciar dos demais, deixando a briga mais acirrada para o pelotão intermediário. A disputa pela segunda posição estava aberta, com três pilotos brigando palmo a palmo por ela. A três voltas do fim, o William Ribeiro, que largou na nona posição e fez uma corrida fantástica de recuperação, tomou a vice-liderança de Lucas Desiró. Leonardo Tamburro completou as 10 voltas da corrida com quase 2 segundos de vantagem para o segundo colocado e comemorou muito quando recebeu a bandeirada. Após um festival de troca de posições, William Ribeiro garantiu a segunda posição, seguindo de perto por Lucas Desiró em terceiro. Renzo Ferreira ficou em quarto. Vale destacar que neste pequeno pelotão, menos de um segundo separou os três pilotos. Rodrigo Jantônio fechou com a quinta colocação. Após a disputa da quarta etapa, confira a classificação geral da Copa Honda 500R. Vale lembrar que na CBR500R os pilotos usam motos de 500 cilindradas. A preparação dessas máquinas impede que se altere a potência do motor. Por isso, as motocicletas que você vê na corrida são as mesmas encontradas nas concessionárias Honda. Quer saber mais? Então acesse www.superbike.com.br.